Fala pessoal, aqui é Ítalo Lacerda, venho falar da nossa campanha para os músicos, né, aqui de Patos, onde a gente iniciou no mês de abril. A gente conseguiu atingir aí o número de doações em cestas básicas em 100 pessoas, né, 100 artistas e também profissionais da área da música. E agora, nesse mês de maio, a gente está sorteando. Desde o dia 1º a gente colocou um violão da marca Giannini Performance, uma doação da Musicando Story, né, uma loja de música aqui da cidade. E a gente conta com a colaboração de vocês para que dia 31 possamos fazer o sorteio desse instrumento. Muitas pessoas já doaram. Desde o início da campanha, dessa segunda etapa da campanha, agora no mês de maio, nós também conseguimos várias doações, inclusive com a Secretaria de Desenvolvimento do Estado, né, onde foram enviadas aqui para Patos algumas doações de cestas básicas. E nós fizemos a distribuição, continuamos fazendo essa distribuição com os artistas e o pessoal da área da música. E o sorteio do violão, né, como eu já falei, no dia 31, a gente espera atingir pelo menos o valor em doações, o valor do instrumento, né, para a gente fazer esse sorteio, né? A gente já está quase lá, mas precisamos também de mais doações. E conto com o pessoal que está assistindo em casa, né, que vão lá no meu Instagram, @ Ítalo Lacerda OFC. E quem quiser se informar também pode entrar em contato pelo meu WhatsApp, 988553314. E você vai poder estar ajudando muita gente, principalmente o pessoal da área da música aqui da nossa cidade. Agradecer a Sol TV pela oportunidade e também pela parceria nessa nossa comunicação.